A unha dele não tá muito grande. Não? Tá arranhando tudo. Eu não, dá pra cortar, mas tá pequeno. Oi? Você passei pelo asfalto? Passei, mas não é muito. Tá cortando a unha, quietinho. Olha, nem chora. Ah, chora sim. Pingou, quieto. Puxou o corpo do pai dele, né? É, puxou. Não, mãe. Ah, o pai dele é essa coisinha. Ah, o pai dele é marrom escuro, né? A coisinha dele é mais escurinho. Não, ele é marronzinho. É? Todo mundo acha lindo a cor dele. É? É, sim. Passa todo mundo, ai que cor linda, que cor linda.